Nossa, eu amo pipoca! E tu como fazendo barulho, é? Eu tô em casa, não tem ninguém vendo. Não acredito. Menino, tu tá mastigando bosta, é? Eu tô em casa, hein? Que nojo. Eu não acredito. Gravando. Para de ser mal educado. Quê? Eu gravei você comendo e fazendo barulho. Se você não parar, eu vou postar esse vídeo na internet. Você não é maluca? Ah, é? Postando. Não! Eu prometo que eu vou comer agora sempre igual um cavalheiro. Muito bem.